Ora, hoje é dia 18 de março de 2019 e estamos atravessando os Campos Gerais. Campos Gerais em direção Marçom e Vila Velha. à Vila Velha, Parque de Vila Velha, não é? Sim. Para ver os famosos ermitos. Portanto, já se vê aqui as tais formações rochosas. Rochas, né? Abel, onde é que tu estás? Estou no Parque Estadual de Vila Velha. Ah, e o que é que nós vamos ver? Os conglomerados de ermitos. As formações das rochas, né? Então é praticamente um safari que nós faremos. Fotográfico. Olhando aqui à frente já temos uma figura. Consegue identificar? Essa que está em pé? Um Parece perfil. Um leão, muito bom. Vamos ali, focinho do leão, não é? Ou do maiô. E a juba lá em cima. Abel, o que é que tu estás a ver aí à frente? Um camelo. É de erosão. Pode ser um urso. Focinho. Que maravilha! Lindo, lindo, lindo. Tudo verdinho e depois o avermelhado dos arenitos é lindo. Muito bom! Parece. Primeiro uma canoa, depois uma garrafa. Ah, uma garrafa sim. Daquelas antigas da Fanta que tinha uma parte assim. Da Coca-Cola também. Coca-Cola. É. E está se formando uma nova taça, tá vendo? Tá. Pois está. Parece alguém em posição de oração. Sim, sim. Ah. É? E a marimbondos. Caiu uma. Caramba! Não queria ser mordida por um deles. Os gorilas a beijarem-se. Do outro também. Podem ser gorilas também, não é? São gorilas. São gorilas. Estão copiando o índio aí. É mesmo. Isto aqui é o parque erótico, não é? Este é o parque erótico. É muito amor. Quer dar um bicho pré-histórico também? E aqui, deitado, sentado, um leão, uma esfinge. Ah, sim, sim. E cadê a juba? Não tem? Ah, tá só, é fêmea. Ele jogou para o outro lado, assim, bem charmoso. Assim. É. Temos uma bota. Ora, agora o que é que temos aqui? Uma tartaruga. Hã? Atravessar o trilho.
perfil de um pastor, de um cão pastor São Bernardo. Onde é que tu estás? No Val? Vila Velha. Lindo isso aí, né? E qual que, por que tem a taça? Tem a ver com a lenda. O que que tinha dentro da taça? Hã? A taça era o tal. Ah, prestou atenção, muito bom. Mas, na verdade, elas se originaram com a infiltração de água, como vemos claro. Embaixo. Então, foi aumentando essa infiltração, a cavidade foi aumentando, né? Até que houve o desabamento. Essa tem 53 metros. 53 metros. Para fora d'água, né? Sim. E 57 mais... de profundidade. Então são 110 metros. 110 metros de profundidade. Então agora onde é que está, Isabel? Estou na furna número 2. Quantos metros tem de profundidade? Tem 130. Quantos? 116. Vira para aqui, senão não, a máquina não... 116 metros. Ah. E 34 centímetros. O meu avô, é o bercinho que ele chegou no Brasil. Então ele nasceu justamente nesse caminho entre a Rússia e o Brasil. É, por essa outra se limitar à pobreza, começo de festa, todos do uniforme, nas escolas, cabeça tapada. Aqui uma família típica. A roupa do menonita, o que é que eles usam? Vitrola. Os brasileiros chamam vitrola. Máquinas de escrever. Eu tiro fotos destas máquinas, isto são peças raras. É, tanto que estão aqui no museu, não é? Olha aqui. Esta aqui já é um pouquinho mais moderna. Esta é uma registadora, uma máquina registadora. Olha estes rádios. Olha lá. Até tem a carnaval. Olha lá. Olha este aqui. Lembras-te destes rádios? Olha aqui, isto já é uma televisão mais moderna. E olha este aqui, bem antigo. Olha, este ainda dava, era de dar à manivela, lembras-te? Ela tem uma página no YouTube. Uhum. Se quiser entrar lá. Uma máquina de lavar roupa.
Agora já não utilizam isso. Pois não? Essa é super moderna. Essa é.